nervosismo está muito grande. Com certeza vai ser a decisão do Campeonato Brasileiro aqui. Eu e o Zé estamos na briga. Isso com certeza mexe bastante com a gente. Mas em compensação, o especial é muito top aqui, é muito legal, um visual muito bonito, o tempo está ajudando, está um dia lindo aqui em Morretes. E é uma especial muito rápida. E vamos tentar fazer o nosso melhor, vamos tentar continuar na liderança do campeonato. Com certeza vou brigar até o fim. Muito bacana, não é uma especial muito de alto, uma especial um pouco travada em comparação com as demais, né? As que nós vamos fazer agora são especiais muito mais rápidas, mais longas também. Essas três especiais que a gente fez agora temos que considerar só como um pequeno treino, que deu 15 km de prova, cronometrada. Então, na verdade, foi só um aquecimento. O rally mesmo começa agora. Agora começa a parte complicada, a parte mais difícil, tem mais meio fio, mais canaleta de chuva. E aí que tá o perigo. Então, agora vamos ver como é que vai ficar o negócio. Especial muito rápido, muito bacana. A gente tá vindo numa tocada bem tranquila também, a gente não pode abusar, a gente tem que pensar no campeonato. 5, 4, 3, 2, 1, foi! Direita 4, sobre esquerda 4, esquerda 3 mais. Esquerda 4, curta, sobre direita 5. Especial, a gente conseguiu baixar mais ainda o tempo. A gente fez um comparativo com o ano passado e baixamos o tempo bem. Estamos liderando a princípio a categoria, mas não dá para bobear. Agora a gente vai entrar numa parte travada, onde o carro do nosso concorrente tem uma vantagem considerável. Então a gente tem que caprichar bastante para conseguir continuar na liderança. Sobre a direita.
bacana, muito bem organizada, deu tudo certo, do início ao fim, todas as especiais redondinha, não tivemos nenhum problema. Temos que agradecer também ao Léo, que fez essa baita prova para nós, que também é um dos meus principais concorrentes. Infelizmente, ele não conseguiu ficar na briga até o final. Ele teve problemas mecânicos, teve que abandonar a especial, na última especial. Mas, meu, show de bola. Show de bola. Saímos aqui campeões brasileiros, campeões paranaenses. Fizemos dois primeiros lugares, tanto na etapa do brasileiro quanto na etapa do paranaense. E é isso aí, meu. Só alegria agora. Vamos curtir o resto da noite aí com o pessoal. Fim de temporada. E é isso aí. Show de bola.